Projeto a torcida Hatnolu Resintolu neve durante nessa polêmica e público, o governo halona pagamento ba projeto Sianulu Resin, mas beho si número projeto ne, balon contrato la ija no la halau ona obra tambane, governo considera projeto sira neve la ija contrato no la halau ona obra ne, ilegal no se la jetan pagamento. Antes ne, ministro obras públicas Salvador Suárez dos Reis Pires Atete e a governo anterior projeto hamutuk atu sida hat nulu resin tolu, mas be governo contrata det sia nulu resin walu, no consegue halo ona pagamento bahitu nulu. No projeto rua nulu resin walu, uma governo sida uk halo pagamento. Tamba ne, ministro obras públicas prevê un orçamento dólar americano milão sa nulu resin rua, atu halo pagamento ba projeto rua nulu resin walu ne, mas be orçamento geral estado tine rihun rua rua nulu ne, sum e a Parlamento Nacional. No 142, anessa ministro obras explicará se que o Parlamento e tu botes outro ano. Cataxir nebe ma que ia contrato no halo na serviço e no pagamento. Nebe ia se anul resin ma que tanto ia no pagamento. Or se selo que nebe ma que ia situação nebe ma que legalmente é difícil. Anessa, por exemplo, ia contrato e ia obra, obviamente que não é difícil atual pagamento. Mas de resto, anessa ministro obras rasa que deixam. Eu repito aquilo que eu falo do ministro Obras de Ano e do Parlamento e da vossa outra companhia. Cada que nevemos cá, tu ir dá-la, retentei o pagamento. Ou se ele tivesse dito que tu ir dá-la, se deu que ia pagamento, mas lá ia lá tu ir dá-la. Mas que não é ministro de Reforma Legislativa no assunto parlamentares, lá explica detalhe com a Bahira, mas lá ia contrato no Lajalau Obra. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.